É muito grande. Houve eliminação da Noelle. Houve eliminação do Don L. Ele não vai ter muitas opções agora, né? Usar ataques diferentes. Ele vai pro Supremo. Foi pro Supremo. Quem que ele vai finalizar a partida pra poder... Baralho, cara. Tá começando. Mais um Ito completamente buildado na frente dele. Olha, será que cuidado. Essa... fazer? Atenção, aqui eu tinha. De ter utilizado a carta. Proteger, mas eu vou bater do mesmo jeito. Gente, não vai ser nada que vai conseguir virar esse jogo. Acredito que esse 5 de vida ali não vai ser o suficiente. Temos a finalização. Sim, eu não acho que ele tenha como buscar algum outro dado. Eu acho que ele vai ficar em um personagem que já não valia a pena. Que está com basta muito. E ele usou, decidiu botar. Tinha sido assim, uma jogada pensadora, eu diria. Olha, nossa, agora, esse é o Cyanide tilhado, porém, do Super Florescer da dado, que fizesse qualquer outra coisa da Nahida. E levar essa partida pra casa. Essa partida foi muito rápida, ela foi muito agressiva. A carta, nesse finalzinho que sobra ali, 3 dadinhos, 4 dadinhos, optou pelo golpe carregado. Mais um fundo congelado nesse turno, dando um único carregado. Olha, jogou defesa. Ah, não, tá trocando os dados. Vai optar pelo carregado. Vai no carregado. Foi pro carregado, dados. E pode passar esses dois dados com a lanterna dele. É muito engraçado aparecer com flecha normal e sai um negócio que causa dano em absolutamente todo mundo. Nossa, ele consegue dados bater mais uma personagem aqui, porque você não vai fazer nada contra mim. Você não vai me atacar isso. Até agora, o Cometa, ele ficou com a carta da Rutal. Eu acho que a gente vai pro terceiro jogo. Zero agora pro Cometa. Porque... uma vez, porque qualquer coisa sobre isso. Olha, é que muito mais agressivo também, né? Carregando o Supremo dela, mandou, mas o Splatonic não tinha tentação de adeptos. O Cometa tava rezando pra não ter a tentação de adeptos.